E olha, essas chuvas de verão têm deixado os rio-pretenses apreensivos, né? Ainda mais depois das enchentes registradas durante a semana. É um problema que existe há bastante tempo, mas que, segundo a prefeitura, tem recebido novos investimentos para ser solucionado. A cena é crítica. Uma mulher fica ilhada no meio de uma forte correnteza, sem ter para onde ir, embaixo do viaduto, na Avenida Murchi de Onze. A situação aqui está feia, ó. São José do Rio Preto. Vamos ver o que vai acontecer. Aliás, a avenida tem registrado vários alagamentos nos últimos anos. Com a chuva da última terça-feira, a Avenida Filadelfo Gouveia Neto também ficou embaixo d'água. Motociclistas precisaram esperar a água baixar para retirar os veículos. No mesmo dia, nesta outra rua, que fica na lateral do estádio Teixeirão, um veículo é quase encoberto pela água. Este bar ficou completamente alagado. A poucos metros, fica a casa da Ana Maria, que também foi invadida pela água. Olha isso aqui, a garagem da minha casa. Falta pouco para entrar na sala. Foi uma situação desesperadora, na verdade, porque não chovia tanto assim há alguns dias, né? E foi assim muita chuva em poucas horas, na verdade. Então, o tempo que choveu, alagou. Completamente, alagou. E não tem para onde a água escoar, a gente não tem o que fazer. Nos últimos 12 anos, vários investimentos foram feitos para tentar amenizar o problema das enchentes aqui na cidade. Somente em obras como canalização de rios, construção de galerias, entre outras, foram gastos quase 193 milhões de reais. Nesta obra, na Avenida Filadelfo Gouveia Neto, foram gastos quase 30 milhões de reais entre recursos federais e do município. Segundo o secretário de obras, que desde 1986 acompanha de perto essa situação na cidade, a chuva dessa semana atingiu um nível acima do normal. E hoje, com essa alteração climática, nós temos precipitações localizadas, que elas pegam determinadas regiões da cidade. Então essa, por exemplo, pegou essa região aqui da represa, mais essa região da represa, né, que vai pegar ali a Murchide, vai pegar a região dos condomínios lá em cima e desce toda essa água aqui para Filadélfia. Nós já tínhamos detectado esse problema porque a prefeitura, no projeto anti-enchente, ela fez todas as obras de retenção, microdrenagem e galeria no Borá e Canela e melhorou consideravelmente no que dava para fazer a calha do Rio Preto ali na Filadélfia. Em alguns pontos específicos, como a Murchi de Onze, o secretário afirmou que um projeto deve ser aprovado ainda esse ano para amenizar o problema, que, segundo ele, não tem uma resolução definitiva. Nós estamos, através do FEIDRO, elaborando um projeto especificamente para a Murchi de Onze. Estamos fazendo um outro para a Baixada Seca, que vai fazer mais ou menos o que fez aqui na Andaló e na Badi com relação a essas retenções. E como o prefeito Edinho tinha anunciado no final do ano passado, as 40 obras que iria fazer com aquele recurso do financiamento de 300 milhões, essas duas obras estão previstas nesse financiamento. Muita água e solo impermeável. É a mistura perfeita para enchentes, segundo este especialista. É importante frisar que temos uma questão natural. A Avenida Murchi de Onze, ela não tem uma várzea muito grande, ou seja, uma largura em volta do rio que tem no meio. Se essa avenida fosse igual à Avenida Juscelino Kubitschek ou a Avenida José Munia, que já tem uma várzea grande, nós teríamos uma largura maior para poder amenizar essa cheia. Diante dessa situação, além do poder público, a população também pode e deve ajudar. É a questão de não jogar lixo no chão, tá? Porque todo esse lixo, tá, ele tende a invadir os elementos de drenagem que nós temos, que são as bocas de lobo, né? E isso acaba atrapalhando o escoamento da água. Não existe uma solução definitiva, porque todas essas medidas que são adotadas, esses piscinões que são construídos e etc., são medidas estruturais de drenagem urbana. Por exemplo, na Avenida Murchi de Onze, depois da rodovia Washington Luiz, nós não temos ali nenhum
piscinão como a gente tem na Avenida José Munia e na Avenida JK. Então poderia ser construído, né, algumas dessas bacias para ajudar na retenção dessa água. Olha só, em relação à rua Capitão Sebastião de Almeida, lá ao lado do Estádio Teixeirão, citado aí na reportagem da Joyce, a Secretaria de Obras informou que realizou parte das obras de melhorias da drenagem e que as demais obras estão previstas para serem realizadas através do financiamento de 300 milhões de reais, financiamento inclusive anunciado pelo prefeito no final de 2021.